passa. Não estamos sem papagaio. Vamos tentar andar. Nós temos ali uma picada que dá, vocês querem cismar? Ele quer lama, ele veio para a lama. Nem, sabes porquê? Olha, tem que ser por aqui de cima, pá. Eu até tenho que ser por aqui, ó. Ele não me deixou trazer o carro. Estou muito bom, estou lá.